Boa noite, Russas, boa noite, Brasil, boa noite vocês que se ligam com eu, cantando ao som da viola. Gilson Lopes, do seu programa levado até o canal YouTube com o poeta Gilson Lopes, cantando ao som da viola. Está no ar a partir desse exato momento, já são 9 horas e mais 31 minutos, meia hora de cantoria para todos vocês aí que estão ligados com a gente a partir desse exato momento. Gilson Lopes ao vivo para todo o Brasil. Vamos dizer que esse programa está patrocinando ele, Evaldo Construção, do depósito de construção na Lagoinha Russas. Também o Salão Russano, rapaz, patrocinando o programa da gente, Marcos Cabeleiro, Tesoura de Ouro, o Oswaldo Zé, o Luciano, a todos vocês aí no Beco da Celina, aqui na cidade de Russas, meu abraço. Dizer que trabalham por conta também do Ponto do Frango, do Pracinho Darlan, aqui no Mercado Velho de Russas, box número 10, a organização de Pracinho Darlan. Meu abraço a todos vocês patrocinando o programa, cantando ao som da viola com o poeta Gilson Lopes. Dizer que trabalham por conta também da esquina do feijão do meu amigo Raimundo, no Mercado Novo. Meu abraço, Raimundo, a todos vocês. Trabalhando por conta dele também, Carlinho Leiteiro, rapaz. Meu abraço, Carlinho Leiteiro, que está ligado aí, cantando ao som da viola, o poeta Gilson Lopes, com seu programa maravilhoso. Meu boa noite a todos vocês. E vamos trazer a primeira canção, o pedido dos Cadeiras Cativas. São Minha Mãe Maria Lopes, na Lagoa Escura. Meu abraço. Vamos trazer a canção Coração Traumatizado dos Lopes, Francisco Lopes, Gilson Lopes. Meu abraço ao poeta Gilson Lopes, Francisco Lopes, Gilson Lopes sou eu, né? Um abraço, Francisco Lopes, lá na cidade de Quixeramobim, também ligado, toda a família com o programa, cantando ao som da viola com o poeta Gilson Lopes pelo canal YouTube, com o poeta Gilson Lopes. Primeira canção, Coração Traumatizado, canta Gilson Lopes. Mulher querida, sua ausência me maltrata. Não faz assim, meu amor, comigo não. Essa distância, essa saudade é quem me mata. Cada vez mais me sufoca o coração. Deixa eu ser dono do seu corpo sedutor. Eu só não posso, meu bem, ficar sozinho. Desejo tanto com você fazer amor, mas eu só quero se for daquele jeitinho. Vou fazer tudo pra ganhar seu coração. Tudo que quero é viver sempre a seu lado. Eu só não posso viver nessa ilusão. Faço de tudo para ser seu namorado. Apaixonada eu sempre fui por ti, querida. Dessa canção eu venho a me declarar. Se eu te perder, eu perco tudo em minha vida, porque nasci eternamente pra te amar. Quando eu tô longe de você eu fico triste. Confesso até que dá vontade de chorar. E outro amor igual o nosso não existe. Nossa paixão tira o primeiro lugar.
Apaixonado eu sempre fui por ti, querida. Nessa canção eu venho a me declarar. Se eu te perder, eu perco tudo em minha vida, porque nasci eternamente pra te amar. Seu rosto lindo, seu olhar predominante faz com que eu fique emocionado. Minha joia rara, meu cristal, meu diamante, pegou pesado, coração traumatizado. Minha joia chora, meu cristal, meu diamante, pegou pesado, coração traumatizado. Minha joia rara, meu sertão, meu diamante, pegou pesado, coração traumatizado. É isso aí, menino. Vocês ouviram a canção Coração Traumatizado da dupla Os Lopes, Francisco Lopes e Gilson Lopes, né? Cantou Gilson Lopes no programa, cantando ao som da viola ao vivo, né? No canal YouTube para todo o Brasil. Um abraço a todos vocês. Se ligam, meu pessoal aí do Maciço de Baturité, tá ligado com o poeta Gilson Lopes, né? A família Lopes aí, rapaz, bonito. Tá chovendo aqui nesse momento, trovoada aqui, vizinho, onde a gente tá cantando aqui. Um abraço nos estúdios, né? Também abraçar aí no Maciço de Baturité, como falei, meu tio Chico Lopes, que é o Francisco Lopes, do Maciço de Baturité, e também Luiz Lopes, aí na Aratuba. Meu abraço a todos vocês, todos que se ligam com a gente. Um abraço, dizer que já são 9 horas e mais 37 minutos na cidade de Russas, 9h37, o programa está no ar com o poeta Gilson Lopes. Mandando um abraço aí aos cadeiros cativas do programa, rapaz. Um abraço, Dona Neuza e João Venâncio, lá no Mororó, município de Russas, meu abraço. Um abraço aos poetas também, rapaz, que estão na escuta do programa. João Neidimar, na cidade de Russas, né? Também Chico Porfírio, Zé Rodrigues, vem, Beija-Flor. Nossos poetas João Ferreira, Cláudio Galeno e Júlia Pinheiro também, meu abraço. Um abraço também lá em Limoeiro do Norte, ele, os Bessas, né? O nosso poeta Aldeni Bessa e Aldeci Bessa e Raimundo Mesquita, o cangaceiro do repente. Um abraço a todos vocês com a atração do programa. Mais outra canção dedicada a todos vocês. Vou trazer dessa feita agora O Reino de Deus é Puro, da dupla Os Lopes, né? Francisco Lopes e Gilson Lopes, cantando O Reino de Deus é Puro, dedicando ao Carlinho Leiteiro lá no Bom Certo, dizer que trabalhando, quem precisa de silagem, procura Carlinho Leiteiro aí no Bom Certo, Russas, ao lado do sítio do Raimundinho. É só ligar 992 35 7992, você fala com Carlinho Leiteiro e faz um ótimo negócio, né? Um abraço, Carlinho, Dona Cláudia, sua esposa, e também sua mamãe, cadeira cativa do programa, cantando ao som da viola, Dona Eunília, aqui na cidade de Russas. Meu abraço. Vamos trazer O Reino de Deus é Puro com o poeta Gilson Lopes. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá. Quem quiser a salvação tem que Cristo adorar. Eu vivia no pecado, dentro da devastidão, mas por Deus eu fui chamado, Ele me estendeu a mão. Aí logo eu aceitei, de corpo e alma e coração, estou no caminho certo, o caminho da salvação. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá.
Quem quiser ir à salvação tem é que Cristo adorar. Eu vivia no pecado, dentro da devassidão, mas por Deus eu fui chamado, Ele me estendeu a mão. Aí logo eu aceitei, de corpo e alma e coração. Estou no caminho certo, o caminho da salvação. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá. Quem quiser ir à salvação tem é que Cristo adorar. Quem tira a vida de alguém é porque o mal lhe expira. Procure a fazer o bem que Jesus lhe admira. Nunca esconda a verdade, que Deus detesta mentira. Só Ele é quem dá a vida e Ele mesmo é quem tira. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá. Quem quiser ir à salvação tem é que Cristo adorar. Cristo é o meu protetor, toda hora está comigo. Ele é o meu defensor, advogado e amigo. Tudo que eu quero eu lhe peço, Deus me dá força eu consigo. Quem tem Deus no coração não sabe o que é perigo. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá. Quem quiser ir à salvação tem é que Cristo adorar. Quem tem Deus no coração não sabe o que é maldade, não passa decepção e nem sofre necessidade. O meu Deus pra mim é tudo, é meu caminho, é a verdade. Eu quero é viver sorrindo no céu da eternidade. O reino de Deus é puro, puros são os que entram lá. Quem quiser ir à salvação tem é que Cristo adorar. É desse jeito, tem que Cristo adora quem quiser salvação. Um abraço a todos vocês, se ligam, olha lá a hora no redondão de vocês. Já são 9 horas e mais 44 minutos na cidade de Russas, para todo o Brasil, meu abraço. Vamos dizer que trabalhando por conta dele, rapaz, o Evaldo, do depósito de construção na Lagoinha Russas, quer construir e reformar. Procura Evaldo, material elétrico, hidráulico, cimento, tijolo, telha, areia, brita, tudo isso você encontra no depósito de construção. É só ligar para ele, o Evaldo, 9731 1122, faz o seu atendimento na hora a toda a cidade de Russas, né, interior, vizinhos, meu abraço. Dizer que trabalho por conta dele também, o Carlinho Leiteiro, homem da silagem ali no Bom Sucesso Russas, atende a toda a freguesia vendendo silagem, né, todos os dias, de domingo a domingo, no Bom Sucesso Russas. Você liga 99235 7992, você fala com o meu amigo Carlinho Leiteiro. Um abraço, Carlinho, Dona Cláudia, sua esposa, a todos vocês que estão na escuta do programa Cantando ao Som da Viola com o poeta Gilson Lopes. Um abraço, vamos trazer mais uma canção dessa feita, vamos trazer Mecânico Falecido de
o poeta Adriano Pereira, quem canta Gilson Lopes, vou dedicar a ele, meu poeta Edmilson Saldanha, Dona Regiane, lá na Calcaia, Fortaleza. Meu abraço a todos vocês que estão escuta do programa, estão na escuta, né? Também ele, Lorival Bezerra, lá em Quixeramobim, meu poeta, um abraço. Abraço Francisco Lopes, é o homem das canções também, meu abraço. Abraço também Fortaleza, Zé Vicente, rapaz, Cababom, Gonzaga da Viola. A todos vocês, meus poetas, meu abraço, meu boa noite a todos vocês. Vamos trazer de Adriano Pereira, mecânico falecido, pedido dele, o Chico Preto aí do Bom Sucesso Russo. Um abraço, Chico Preto, tá na escuta do programa, rapaz. Abraço, aqui não tem comercial, os comercial é só ao vivo, né? Bem pouco você tá curtindo canções, né? Com pouco tempo, Gilson Lopes volta de novo, canção comercial, cadeira cativa do programa. Um abraço a todos vocês, vamos ouvir Mecânico Falecido, canta Gilson Lopes. Numa viagem que fiz de Santa Inês a São João, aconteceu uma cena de doer no coração. Meu caminhão na ladeira enguiçou numa primeira, parou, não quis mais pegar. Eu fiquei parado em pânico, esperando algum mecânico que viesse me ajudar. Parei na beira da estrada, sentado ao lado de uma cruz. Pedi com todas as forças, me ajudar, meu bom Jesus. Naquilo chegou um carro, um jipe sujo de barro. Me perguntou um rapaz: o que aconteceu, patrão? Eu falei: meu caminhão que parou e não pegou mais. Um rapaz sujo de graxa, alvo dos olhos azuis, uma camisa sem manga, pé descalço e ombro nus. Entrou no meu caminhão, engatou o freio de mão e disse: eu vou dar um jeito. Fiquei olhando de fora, em menos de meia hora ele tirou o defeito. Quando terminou me disse: tá pronto o seu caminhão, pode seguir a viagem, cumprir sua obrigação. Eu falei quanto eu lhe devo, ele disse: eu não me atrevo, cobrar do senhor um X. Mas vou pedir ao senhor pra me fazer um favor em troca do que eu lhe fiz. Seguindo essa estrada em frente, quando chegar na cidade, verá aí à sua direita tem uma propriedade. Nela uma casa pequena, mora uma mulher morena com uma garota aleijada. A mulher é a mãe dela,
ela, faço o que puder por ela, que a mim não me deve nada. Me despedi do rapaz, saí no meu caminhão, andando de estrada fora, sempre prestando atenção. Quando cheguei na cidade, vi logo a propriedade, nela um casebre esquisito, como se fosse uma herança, a mulher e a criança, como o rapaz tinha dito. Parei meu carro e entrei e pra ela dei bom dia. Ela falou agoniada, perguntou o que eu queria. Eu falei foi um mecânico que no momento de pânico me tirou do sofrimento. E quando eu fui lhe pagar, ele mandou entregar e a senhora o pagamento. Fui olhando na parede e vi uma foto pendurada. Eu falei, foi esse homem que eu avistei na estrada. Ela disse, é impossível que num acidente horrível esse homem faleceu. Já passei 1000 desenganos, hoje completou 3 anos que meu marido morreu. Me despedi, perdão. Dei um dinheiro pra elas de 2 feiras ou mais. Daquele casebre triste saí sem olhar pra trás, sentindo uma comoção porque aquela feição não saía do sentido.